24ª edição. Eu estou com uma dupla aqui que faz e acontece, que tem tudo a ver com o nosso programa. Quem faz e acontece passa por aqui, mas vai passar sobretudo hoje aqui. Hoje é a abertura da Casa Cor, aqui na antiga sede da Rede Ferroviária Federal. E eu estou aqui com dois protagonista dessa história, que é a Juliana e o Dudu. Vamos situar aqui o nosso telespectador. Tem um tema, né? Temos que um é mais tema do que vivo. Qual que é? Maravilhoso, que é a Casa Viva. Uhum. Que esse tema, eu acho que é um desdobramento ano passado, do tema que, do ano passado, que foi Foco no Essencial. Uhum. E aí chegou-se à conclusão de que a Casa Viva era justamente a essência desse Foco no Essencial, que é o que nós estamos trazendo aqui hoje, nessa 24ª edição, Paulinho. É tudo de bom. Começa hoje, vai até que dia, Eduardo? Até 16 de setembro. São quantos ambientes, quantos profissionais? E você tem profissionais contemporâneos e também gente nova aí? Exatamente. 50 ambientes, 85 profissionais. Alguns novatos, que a gente está muito feliz de estar aqui. São... O que você falou, Gregor? Muitos novatos. Muitos novatos. Muitos novatos. Novos novatos. Não, não deixa a gente falar. Pessoas não, que a gente queria há muito tempo chamar e estão aí. Então nós somos muito felizes com o elenco. O elenco maravilhoso. Tá. E o que que, do ano passado para cá, o que que agrega a casa? Primeiro, uma casa tombada, um patrimônio, você que adora patrimônio. Vocês estão evoluindo também dentro dessa história da preservação desse patrimônio. Isso, isso, né? Nós estamos restaurando o patrimônio, o casarão aqui. Começamos ano passado, estamos fortes esse ano. E até o final de 2019 a gente entrega essa casa... com o projeto de lei de incentivo à cultura, que foi feito, né, foi aprovado e está sendo captado pela VLI, graças a Deus. Uhum. E a gente entrega esse casarão para a cidade no final do ano que vem. Com outra vocação aí? Com a função de ser o centro de memória do ferroviário, mas também um centro vivo, com exposições temporárias, além da exposição permanente que vai ser do centro de memória do ferroviário. Mas um espaço vivo, dinâmico, com restaurante, espaço de bar. Opa, restaurante, quem é? Agora a Agnes Farkas Vogue com o Bouquet Garnier. Tá, aberto aí também Nós vamos abrir de 7, agora dia 7, e vamos ficar até o dia 16 de setembro. E o restaurante é à noite? À noite. E sábado abre para almoço, sábado e domingo abre para almoço. Tá, agora vocês têm parceiros, como sempre, que você sempre tem que agradecer e citar também, que lado a lado aí, são muitos aí. Mas são os carros-chefes aí, que faz parte exatamente aqui do nosso trabalho. Né? VLI, que é uma grande empresa de logística, uma das empresas que mais cresce no Brasil. Então, para nossa felicidade, está aqui com a gente, promovendo o restauro e apoiando o evento, porque é vizinho também, está aqui. Temos a Fiat, que já fez Casa Cor há alguns anos e voltou agora. Então, somando conteúdo aí, né? Muito, demais, demais. E a ArcelorMittal, que promoveu aqui atrás da gente um grande pavilhão. Leão de Aço, é uma parceira que promove a discussão de arquitetura na Casa Cor. O que mais, Ju? Aí nós viemos aqui com a Baker, que é esse espaço maravilhoso, que aqui que é o Baker. Dá para dar uma viradinha ali? Dá ali, ó, três, aberto ali também. Né? Bom, ter gin também? Tá, continua na moda? Temos, porque o Baker está lançando um gin e um whisky aqui na Casa Cor. Então continua como um bar de gin, um bar de whisky e também a cerveja Baker, que é maravilhosa, a nossa cerveja artesanal. Agora, nós estamos gravando a primeira Casa Cor que eu gravo à tarde. Né? Isso tem a ver com esse pôr do sol, infelizmente não deu para a gente gravar a frente ali, porque senão vai mostrar as rugas do Paulo Navarro aí, que não é bom, o Botox está meio vencido. Mas é esse conceito de happy hour, de você vir aqui curtir, é por aí? Vocês pensaram nisso? É nisso. Não só na abertura, mas... também como um visual, como... Visual, a Rua Sapucaí é um cartão postal do centro da cidade. Uhum. Então, esse é um momento muito gostoso de gente ver a cidade aqui um pouquinho e depois aproveitar lá de dentro. Eu queria agradecer essa equipe, esse time de profissionais, que realmente esse ano eles se superaram e estão com ambientes surpreendentes. E as pessoas que chegarem aqui, realmente elas vão ter um impacto com essa apresentação dos espaços. E a minha equipe maravilhosa, que esse ano ela foi show. Parabéns para vocês, vai receber seus convidados aí. Obrigado. Agradeço a Sabrina e a minha equipe aí, Filipão. Vamos lá. Ele também, junto com a Fiat, lado a lado. Você tem 14 anos de história aqui em Belo Horizonte, 14 anos vendo
parte do apoio da Fiat à cultura. Hoje aqui na Casa Cor não é diferente, independente aqui do Argo ali fazendo e acontecendo também. Mas o que é isso? Faz parte do DNA de vocês? Isso, né? A verdade é que a parceria da Fiat e da FCA agora com Belo Horizonte é uma parceria antiga. É uma cidade maravilhosa que desde sempre foi a casa da Fiat no Brasil, assim como temos outra casa em Pernambuco, Paragipe. Mas em geral sempre nos demos muito bem, nós como italianos e Belo Horizonte, a capital maravilhosa de Minas Gerais. A presença aqui na Casa Cor com um ícone do design italiano como Fiat Argo, ela marca o retorno da Fiat ao circuito social e cultural junto com Minas Gerais. Então estamos aqui na Casa Cor com Fiat Argo, assim como estamos na Casa Fiat de Cultura com a exposição de São Francisco. Espetáculo. Isso mesmo, ela vai ser inaugurada em agosto, né, o dia 8 de agosto, e vai estar durante 3 meses, representa o melhor da arte pictórica italiana sobre a vida do santo. Né? Mas agora é Casa Cor, então agora é arquitetura e design. Só os designs do nosso Design Center FCA aqui na América Latina são feitos por brasileiros. Uhum. Esse é um carro que tem um forte DNA italiano, mas desenhado inteiramente por brasileiros. E nada, é um prazer poder acompanhar o desenvolvimento cultural, social e artístico de uma cidade taolina como Belo Horizonte. O povo mineiro, ele é um povo que tem uma característica tradicional muito forte, mas também uma vontade de inovação. Né? A maioria dos designers do nosso design center são mineiros. Né? Todos são brasileiros, menos alguns italianos, mas a maioria são mineiros. Então tem essa camada de tradição com dentro um coração forte, passional de um lado e inovador. Parabéns para você, você é dessa parceria Minas juntinha aí com a Itália. Ah, né? E salve a comunidade italiana, né? Muito grande aqui. Ó, né? Gigantesca, né? Eu sou parte dela, mas muitas vezes nos reunimos e de verdade somos... Você precisa da mesa, não? Isso mesmo. Isso mesmo, a mesa sempre está cheia para nós. Okay. Então, obrigado, querido. Obrigado, obrigado a você, obrigado. Viu? Um grande prazer. A Lívia Pedreira, obviamente, aqui marcando presença mais uma vez nessa edição da Casa Cor, 24ª. O que você diria dessa minerada que faz e acontece aqui no design, na decoração, na arquitetura? Né? Eu acho que a gente tem sempre uma expectativa de vir à Casa Cor Minas, porque tem sempre um sabor muito especial. Uhum. Né? Os mineiros trabalham, tem um savoir-faire muito próprio, né, para trabalhar ou morar. Claro, trazendo a arte nesse ambiente de patrimônio que é espetacular, então a arquitetura fala muito, muito forte, mas também a presença da arte, do design. Então acho que tem um jeito de contar a história do morar muito particular. E não é à toa que uma marca chega aos 24 anos com essa pulsação e essa vivacidade, enfim, com muita coisa para contar de novo. Obrigado. De bom e boa visita para você. Muito que obrigada. Aqui na escadaria de Minas Gerais. Prazer. Super curiosa para ver tudo em detalhes. Obrigado, obrigado. Obrigada. Como eu estou na sala aqui e em tempo de falar de rede ferroviária federal, tem que falar com o vizinho e tem que falar com quem entende de restauração e quem apoia exatamente esse braço de preservação cultural. Nós temos aqui um bom exemplo de vocês, né, de mostrando essa parceria com a Casa Cor aqui. E vamos traduzir, VLI. Valor da logística integrada. E qual que é esse valor? O valor é transportar as riquezas do nosso país, né? O nosso país é um país que tem o celeiro do mundo e a gente tem um grande interesse em expandir a rede, como você diz. Commodities, grãos e etc. E especificamente hoje com muita alegria, porque estamos patrocinando esse evento lindo da Casa Cor. São vizinhos aqui. Somos vizinhos, somos anexos aqui. E patrocinando também a restauração desse casarão lindo,
que... Não só dessa edição, mas um todo, no contexto. De toda a restauração desse casarão, que é um importante marco para a nossa cidade da memória ferroviária, né? Porque a ferrovia e foi no passado e será sempre um marco de empreendedorismo, de expansão e de avanço tecnológico, né? Em tempos de inovação, a ferrovia certamente é uma... uma locomotiva, sem nenhum trocadilho, para o desenvolvimento da nossa cidade. Bom exemplo, boas parcerias, boa vitrine na Casa Cor. Excelente vitrine. Okay. Uma excelente vitrine para nós. Prazer, querido. Obrigado a você. Esse edifício é da extinta Rede Ferroviária Federal e era a sede dos escritórios da rede de ferrovias. E existe um convênio que foi celebrado entre a Casa Cor e a rede e o IFAM. O IFAM toma conta desse espólio da rede ferroviária para que se desse visibilidade para essa casa, para esse monumento, para esse edifício, e que através desse convênio de duas Casa Cor aqui durante 2 anos, a gente pudesse dar visibilidade e captar patrocinadores e a restauração completa do casarão. Eu estou trabalhando na restauração do casarão, sou a responsável técnica, a restauradora, que faço o elo entre o IFAM, entre a Casa Cor e entre a VLI, que hoje toma conta pela rede ferroviária dessa casa. E a ideia é que no futuro breve, a partir de 2019, aqui vai se instalar um museu da rede ferroviária, da memória das ferrovias e da memória dos trens, e também um centro cultural vivo para Sapucaí e para a cidade. Um grande espaço cultural que a Casa Cor já deu esse pontapé inicial e que vai ser evoluído, né, e continuado através da restauração completa do casarão. Arceló, fazendo acontecendo mais uma vez nessa 24ª edição da Casa Cor. Eu estou conhecendo aqui, aliás, já conheceram esse bom italiano aqui, esse Torino, que é o Homero, né? Ele que cuida do lado comercial dessas relações também aqui com instituições, inclusive com quem faz e acontece na criatividade da Casa Cor. Esse projeto aqui que a gente está vendo tem a ver com o arquiteto de vocês. De vocês mesmos, não é isso? Não, é da Arquitetos Associados, o Marco Antônio. Então, é eles que tiveram a ideia. Que terceiro aí, ó. É, que terceiro. A nuvem. Essa nuvem, a nuvem de telas, soldados, acelamental, envolve outros produtos, tela, treliça. Isso é uma... E você consegue perceber diversos ângulos aí, a diferença entre o visual que aparece... Quando ele é translúcido, não é? É interessante você percorrer o ambiente e ver as diferenças. E mostrar o produto. É uma boa vitrine do produto de vocês, né? Você vê, mostra um pouco da leveza que o aço, às vezes parece um produto meio pesado, meio frio, mas aqui você consegue ter essa leveza do que o aço também confere. Não é insustentável a leveza do aço, é a sustentável leveza do aço. Hoje o mundo está na nuvem, né? Essa aqui eu acho que nós devemos ser a 12ª participação da ArcelorMittal junto à Casa Cor, sempre apoiando com alguns produtos, coisas e apresentando. E a oportunidade também de trazer os clientes aqui para conviver, para ver a Casa Cor e interagir com a gente. Né? Esse é o 5º ano que eu faço a mostra e o convite esse ano foi fazer um home cinema. E o que a Casa Cor nos sugere é falar sobre uma casa viva. Então a gente trouxe todos os materiais naturais. Além da presença do verde, mármore travertino, lâmina de madeira natural, todos os tecidos são naturais, linho, algodão, veludo, couro. Então é uma casa feliz, aconchegante e eu espero que vocês gostem.
A Backer é a cerveja oficial da Casa Cor, mas a gente está lançando dois novos produtos, que são os destilados, feitos com matéria-prima de cerveja. É uma novidade, a Casa Cor está... É parceira e plataforma, né, de lançamento desses novos produtos. E ainda tem uma cerveja orgânica, sem glúten, que vai estar bombando aqui também. As pessoas têm que vir para poder conhecer. A casa está linda, está tudo lindo. Estou muito feliz. Obrigada, Casa Cor, a todas as pessoas que fizeram desse projeto realidade. Está tudo muito lindo e Belo Horizonte só tem que abraçar e agradecer esse grande projeto. Música.